Uma fogueira de São João. A gente vai usar a mão para fazer a fogueira. Então, vocês colocam a mãozinha lá no papel e vão contornar a mão com o lápis de escrever. Depois disso, vocês vão usar as três cores aqui, ó, amarelo, vermelho e laranja, para pintar a fogueira, para ficar com a cor para ser o fogo, né? Pinta toda a mãozinha. E vocês vão precisar também de gravetinhos de madeira lá da árvore, lá de fora da casa de vocês. Pegam uns gravetinhos e vão colar aqui embaixo. Aí depois de tudo isso, ela vai ficar assim, ó. Com as bandeirinhas lá que vocês já fizeram, a mãozinha pintada, os gravetinhos colados, e vocês vão colocar lá as palavrinhas aqui, ó, Viva São João. Vamos escrever lá na folha.